Me diga uma coisa, tem coisa mais chata do que você pegar um ônibus e ter alguém ao lado ouvindo música alta? Tem não, né? Mas agora deixou de ser uma questão de educação e virou lei. Pois é, a prefeitura da capital proibiu som alto dentro dos ônibus coletivos, terminais de ônibus e também postos de gasolina. A SEMAS é o órgão que vai aplicar multa àqueles que não se adequarem à lei. A medida com certeza deve gerar polêmica. Vamos saber com o Mário Marinho de quanto é essa multa, Mário. Pois é, Mariana, agora vai passar a ser crime passível de multa e multa pesada, que pode chegar até 16 mil reais. A norma foi baixada ontem pela Secretaria Municipal do Meio Ambiente e já está valendo. Qualquer pessoa que se sentir incomodada com o barulho de música alta dentro dos ônibus ou até mesmo próximos dos terminais pode chamar uma autoridade policial e autuar a pessoa. Quem for flagrado vai ser multado e ainda vai responder a um processo por perturbação da ordem pública, Mariana. Hoje pela manhã nós entrevistamos várias pessoas aqui no centro de Manaus para saber o que elas acham. Olha, 99,9% dos entrevistados se sentiram incomodados. Dá uma olhada na enquete. Incomoda a gente que vai trabalhar, a gente que já levanta da casa cansado e vai trabalhar ouvindo aquele som, incomoda a gente. Dentro de ônibus incomoda muito? Muito. Tem gente que vai cansado, dor de cabeça, quente, lotado, ainda fica com barulho desse. E olha, Rubens, a medida não extingue ninguém. Pastores evangélicos, padres ou qualquer tipo de perturbação sonora, qualquer tipo de poluição que incomodar as pessoas podem ser passíveis de multas. As únicas exceções são para as casas de shows que fizerem aí algum tipo de propaganda chamando essas pessoas para dentro do evento. Ou seja, barulho a partir de agora não vai ser tolerado, nem dentro dos ônibus, nem tampouco fora, Rubens. Obrigado, Mário, pelas informações. Antes tarde do que nunca, porque ô negocinho chato. Música viu? Baixinha, hein? É. Muita gente gosta de viajar pelas estradas, não é mesmo? Mas preciso ter cuidado. Com certeza, nossos repórteres mostram a rodovia Manuel Urbano, que liga Manaus, a Iranduba, Novo Airão e Manacapuru. Ao longo da via foram flagradas várias imprudências. Inaugurada há quase 9 meses, a ponte sobre o Rio Negro facilitou a vida de quem quer deixar a capital. O asfalto novo é bom para o tráfego, que também é monitorado por câmeras de segurança. Pena que a modernidade só dura até a entrada do distrito de Cacau Pereira, em Iranduba. Início da estrada e também começo dos problemas. Logo nos primeiros quilômetros, a Manuel Urbano funciona só em uma via por sentido. Também não há acostamento e, para piorar a situação, foi montada uma feira improvisada. Os carros passando em alta velocidade trazem perigo para quem para por aqui. Entre os quilômetros 5 e 25, a rodovia está sem buracos. O asfalto foi recapeado há pouco tempo, mas no quilômetro 26 eles começam a aparecer. Tem uns buracos ruins e precisam restaurar algumas coisas, né? O mato também dificulta o tráfego. Ele encobre as poucas placas de sinalização. E daqui a alguns dias pode invadir a rodovia. Esse trecho do quilômetro 54 é um dos piores. Há mais de 2 meses o asfalto cedeu e o buraco enorme continua aqui. Foi colocada uma ponte improvisada, mas nenhuma solução definitiva foi tomada. Botaram um remendo mal feito, fizeram uma passagem mais alta dela, que só passa um carro. E todo mundo se arriscando aqui, que não tem nenhuma sinalização. O número de acidentes na M070 é grande. Só neste ano, 7 pessoas morreram em batidas. E na nossa viagem, conseguimos flagrar um. O motorista perdeu o controle depois de ser encoberto por outro carro. Bateu no poste e caiu aqui. A duplicação da rodovia promessa há muito tempo. Na semana passada, o governador Omar Aziz deu um novo prazo para o início das obras. Começa esse ano ainda, a licitação deve ser até o final do mês. Assim que terminar a licitação, a gente dá ordem de serviço. Os problemas de infraestrutura da estrada se somam à imprudência da população. A carroceria do caminhão está lotada. Um pouco mais à frente, o motorista deixou o pisca-alerta ligado e desapareceu. Os motoqueiros também dão mau exemplo. 3 pessoas numa moto e todos sem capacete. E neste outro flagra, a mulher vai na garupa, de lado e sem proteção obrigatória. O resultado da irresponsabilidade com a falta de manutenção ainda pode causar muitos acidentes.
Isso. E essa série de reportagens continua hoje no Jornal em Tempo. Hoje a Marcela Rosa vai falar sobre a AM-010. Há quem diga que o melhor amigo do homem não é o cão, sabia? É, isso mesmo. Muitas pessoas têm medos, depressão ou algum tipo de problema que pode sim ser superado. E essa superação pode vir de uma espécie de terapia feita com animais. Você vai conhecer hoje os benefícios que os cavalos podem trazer na vida de muita gente. Vamos ver na reportagem. No balanço com a mãe e depois sozinho. Aos poucos, Gabriel, de 8 anos de idade, ganha confiança. Mas o desafio maior para o menino, que é autista, foi perder o medo. Aliás, o pavor que tinha ao se aproximar de animais. Quem diria que esse gigante ganharia a confiança de uma criança? Pois é, hoje Gabriel até alimenta os cavalos de uma forma bem natural. O próximo desafio é montar. Para a família, sinônimo de orgulho e vitória. Ele começou a perder o medo, e até de outros animais. Ele está começando a olhar, a se interessar, né? E esse é o maior ganho para mim. Estar aqui hoje é mostrar para as outras mães que, assim como eu, temos filhos especiais, que eles podem, que eles conseguem. A relação aqui é de amizade. Aos poucos, as crianças vão conhecendo os cavalos e criando confiança nos animais, não só neles, mas também em si mesmas. E essa autoconfiança ajuda não só na comunicação, mas também em outras atividades do dia a dia e também na saúde do corpo e da mente. O instrutor de hipismo mostra os troféus e medalhas conquistados por competições em todo o país. A atividade, feita por meio dos animais, é no centro de lazer equestre chamado Cavalgada Amazônia, no Tarumã. O instrutor conta como é possível superar problemas por meio do contato com os animais. Os animais não têm maldade, né? Então, quando a gente consegue entrar em sintonia e ter essa linguagem, na verdade, é uma coisa muito pura. Então, acho que é essa pureza que faz com que essa mágica aconteça, entendeu? Sela montada, equipamentos de proteção, tudo pronto para a montaria de Pedro, 6 anos de idade. Aos 5 meses de vida, ele ficou hospitalizado por causa de uma infecção alimentar grave. Tomava medicamentos e não podia comer qualquer alimento derivado do leite. Aos 3 anos, montou em um cavalo pela primeira vez. E aí, não parou mais. No peito, o menino exibe as medalhas de campeão no hipismo, fica em pé no cavalo, faz todo o tipo de graça com o animal e sonha com outras conquistas. Quero ir viajar com meu cavalo para competir lá em São Paulo. Pedro e Gabriel são apenas alguns exemplos de superação e do quanto as atividades feitas com animais podem proporcionar mudança de vidas. Que história de vida, né, Rubens? Confesso que eu aprendi muito aí fazendo essa reportagem, que viu? Que bacana. Obrigado a você que nos acompanhou pela internet. Até a próxima.